Fala aí, gurizada, tudo bem? Sou eu aqui de novo, Elton Assis, depois de um longo e tenebroso inverno que nem acabou ainda. Tô fazendo esse vídeo já muito atrasado. Como eu venho dizendo pra vocês, o trampo tá foda, então o nosso hobby aqui tá ficando um pouco de lado. Não que eu não esteja fazendo serviço, mas não tô tendo tempo de fazer as edições, então vocês têm que aguentar aí. Também não faz tanta falta assim, né? Mas para não esquecer os amigos, eu vou continuar fazendo, né? Na medida do possível, a gente vai soltando os vídeos. Essa cerveja que eu vou falar hoje, eu fiz para participar do Mestre Cervejeiro Eisen 2020, que depois virou 2021. Engraçado que eu nunca participei de concurso, né, cara? Eu tinha uma visão errada, né, de concurso. Eu achava que era um negócio assim, de competição, sabe? Assim, eu tinha uma cabeça meio torta desse assunto. Então, no começo, eu não pensava em participar do concurso, achava que não tinha nada a ver isso aí. Mas a minha impressão tá errada, tá? O concurso cervejeiro não é para isso. Geralmente, as pessoas participam para terem a sua cerveja avaliada por gente bem mais experiente que você e que pode te dar um feedback para mostrar onde você pode melhorar a sua cerveja e tal. Bom, sei lá, um ano ou dois anos atrás, eu recebi um convite, pô, participa aqui do teu, vai ter um concurso aqui da Conservap e tal, não sei o quê. Eu falei, tá bom, vai, vou participar disso, cabaço pra caralho, peguei a cerveja, envasei, botei na caixinha lá, tal, mandei, bicho, me liga um cara que era da confraria, por acaso me conhece, de outros assuntos. O cara me ligou, falou: pô, Ed, acabamos de receber sua embalagem aqui de cerveja, mas você não etiquetou, cara, as garrafas. Eu falei: como assim etiquetou, cara? Não, meu, você faz a inscrição lá, tal, tem uma etiqueta que tem um código para você identificar sua cerveja. Aí eu falei: puta que pariu, cara. Eu falei: tem jeito? Ele falou: ah, teria um jeito, né, cara, se a gente etiquetasse aqui, mas isso não é muito legal. Eu falei: então, brother, faz o seguinte, bebe ela aí, foda-se, não põe no concurso, não. O cabaço manda as garrafas sem identificação, velho, vai lendo. Aí, eu fiquei sócio da Serva já há uns anos atrás, e toda vez que vai ter um concurso, cara, eu me enrolo, esqueço de produzir serviço, quando eu vejo já deu a hora, não mando. Pô, ano passado, quando anunciou o Mestre Verdade, eu falou da Viena, né, cara? Eu falei: puta, vou fazer Viena. Pô, quando eu vi, cara, faltava 20 dias pra inscrição. Ainda bem que não teve, porque aí, cara, a cerveja ficou uma bosta, né? Não atenuou, atenuou, mas não limpou, ficou feio pra caralho. Ainda bem que não teve. A vergonha foi menor do que esse ano. Aí, esse ano, quando saiu, cara, eu vi um pouco mais cedo, resolvi fazer, né? Como vocês já acompanharam aqui no site, aqui no canal, eu fiz uma com a receita do Frago uma vez, que eu achei muito bacana, só que ela tem um grist de malte bastante complexo, né? Então eu acho que para você fazer isso numa produção em larga escala não é legal. Eu tinha feito uma também que o Libardi mandou, o Rafael Libardi falou assim: pô, não precisa de tudo isso para fazer uma Viena. Então eu desafiei ele: ah, então manda a receita e faz. Fiz uma receita com a dele, ficou legal, bem mais simples que a do Fraga, mas não vou pegar a receita do brother para participar de um concurso, né? Então eu pensei num bicho de malte que pudesse ser facilmente adaptável para a indústria, né? Pô, não pode ser um monte de malte, uma porrada de malte, você tem que fazer alguma coisa que o cara consiga reproduzir em larga escala e que seja econômico. Então eu tentei chegar nos parâmetros, um bicho de malte mais light, e que fosse fácil de fazer, né? Usei os maltes, os lúpulos tradicionais do velho mundo aí, né? E queria ter duas percepções, porque eu já fiz lager com duas leveduras e as duas eu gosto muito. A YB 2008, que é a German Lager, que puxa bem aquele lado alemão da fermentação. E a YB 2006, que é a Czech Lager, que para mim é um perfil diferenciado de lager, que é mais pro lado das tchecas, daquele lado ali mais oriental lá da Europa. Bom,
Fiz a mesma cerveja no mesmo dia, bracei duas receitas, joguei numa bombona de 50 litros as duas braçagens para misturar, para não ter diferença de mosto. E aí separei as duas bombonas, 20 para cada lado, e inoculei as duas leveduras separadamente para fermentar o mesmo mosto, mas com duas leveduras diferentes, duas bombonas diferentes. Procurei fazer o mesmo controle de temperatura para ver onde chegava. Por alguma razão, que eu muito provavelmente eu acredito a minha inabilidade de... minha incapacidade aqui de poder contar células, né? O meu starter da 2008 não foi um starter que eu fiz com prazo suficiente. Eu só tenho um agitador magnético, precisava fazer dois agitadores magnéticos. Então eu fiz primeiro da 2006, depois eu fui fazer da 2008, mas não ficou o tempo suficiente. Então eu acredito que ela propagou menos do que deveria, mas eu conto célula, então é foda de saber se está tudo certinho, se acredita, né? Você reza para estar certo. Mas a 2008 não ficou legal, ela ficou um pouco de esterificação, claramente ficou assim, esterificada, assim, eu percebi claramente a esterificação logo que eu provei, né? Depois que ela ficou pronta, tava com a mão até, eu tirei assim da torneira, falei, cara, não rola, não tá legal. A mulher falou, não, tá legal esse cheirinho assim, eu falei, não, mas não tá legal, porque não é do estilo, não pode ter. Né? Dá pra você beber, mas não é o estilo, não pode. Posso mandar isso aqui para um concurso, né? Ninguém vai produzir uma cerveja dessa para vender como Viena, não pode. E aí a German Lager, a XYB 2006 lá, a Czech Lager ficou mais legalzinha. Não ficou perfeita também, eu acho que a retenção de espuma ficou baixa, a carbonatação estava legal, o perfil do corpo estava legal, mas a retenção não ficou boa. Talvez faltou alguma coisa de descer um pouquinho mais da FG também. Então assim, não estava no nível do concurso, passou lá para a fase, não sei o que lá, mas não evoluiu, né? Recebi a cartinha de agradecimento, ó, valeu por ter participado e tal, bacana. Eu acho legal, assim, aí eu assisti o programa, né? Foi meio estranho esse ano, muito complicado aí a situação da pandemia. Quem ganhou foi o Marcão, o Marcos Oliveira, ali de São José dos Campos. Eu tive a impressão, pelo menos pelo que eu vi, assim, das pessoas que chegaram ali, que passaram, os cinco finalistas que foram de diversas regiões do país, tudo gente nova, cara. Tem um cara lá que disse que começou a fazer cerveja na pandemia. O cara lá do Nordeste falou, caralho, mano, que bacana, velho. O cara tem 2 anos aí fazendo cerveja praticamente, talvez nem isso, e já tá no nível top fazendo lager, velho, porque não é qualquer um que faz lager bem feito, né? Não é qualquer um que faz. Isso mostra que a informação tá fluindo bem, as pessoas estão se dedicando, e estão fazendo boas produções, mesmo caseiras, às vezes com equipamento limitado. De qualquer forma, foi legal, uma experiência bacana. Essa receita eu posso divulgar, porque, né, eu não passei por concurso, então a receita não é da Eisman. Não foi pra frente. Eu queria parabenizar de novo aí o Marcos Oliveira, lá de São José dos Campos, o mestre cervejeiro Eisman 2021. Cara, é uma honra para qualquer um vencer um concurso dessa expressão, né, no concurso nacional, que você se submete a sua cerveja a grandes profissionais, né, profissionais de verdade mesmo, da indústria, né, e vem na tua produção uma cerveja digna de ser produzida por uma marca renomada. Pô, bacana, parabéns, Marcos, e parabéns a todos aqueles que foram para a final. Puta, eu fiquei orgulhoso assim, de ver a galera, puta, um monte de gente nova fazendo cerveja boa, e estamos lá nas cabeças, né, cara? Parabéns. Agora fica com o vídeo da perdedora e não cometa os mesmos erros. Quem sabe na próxima a gente aprende e faz um pouquinho melhor, né? Valeu, Marcão. Parabéns, velho. Sucesso aí. Tô louco pra tomar tua breja, hein? Agora eu quero tomar essa breja aí. Bom dia. Tô eu aqui, ó. Falei pro Mike que eu ia fazer um vídeo com a camisetinha da Serva. Então tá aí, Maicão. É nóis. Tô tentando fazer com esse diabo desse celular pela primeira vez. Bom, aqui é aquela cervejinha que a gente vai tentar pra fazer entrar naquele concursinho lá, né? Vamos ver como é que vira. Posso falar a receita? Mas vamos lá. Água tá aqui. Já corrigi os sais. Água de lavagem tá lá. E aqui estão os nossos grãozinhos que nós vamos moer com a serva do fundo. Com a serva de fundo. Pelo menos o foco vai melhorar, né? Pelo menos o foco acho que tá melhor. Já
apertou ali, 50 minutinhos, paradinha proteica. Vou colocar os maltes aí. Circulando, a corzinha ainda tá clarinha. Eu tô no stand-by ali, se precisar adicionar um pouco mais de um maltezinho escuro para dar uma chegadinha mais na cor, a gente vai fazer isso aí. Vamos aguardar, tá cedo ainda para dizer, tá cedo, vamos aguardar. Então a ideia hoje é abraçar 40 litros, né? Tô fazendo essa, já tá o. Maltes ali, vou moer, vou deixar a água esquentando ali, depois que eu lavar, eu já boto para esquentar. A água da segunda abraçagem, para não perder muito tempo, comecei meio tarde hoje, quase 10 horas. Então assim, vou fazer 40 litros, que a ideia é fermentar 20 com a Cheslager, que eu gosto muito, eu adorei, e 20 com a German Lager, que eu também gosto muito e adorei. E vamos ver qual fica melhor para esse estilo aqui. Que é a nossa vieninha. A primeira vez que eu fiz, eu usei a Cheslager. Adorei, velho. Porra, ficou do caralho. Só que eu também fiz outras lagers com a German. E eu também gosto muito do perfil da German. Então, vamos ver qual que fica, na minha modestíssima opinião. Ó a serva aí, ó. Qual que fica mais bacana, né? Se ele ficar mais bacana, a gente faz mais amostra e manda pro concurso. Se der, deu. Se não der, não é. Bebe os 40 litros, né? Paciência. Já o pH baixou até mais do que eu esperava. Foi para 5.2. 5.2. Ficou bem no baixo. Baixo pelo que eu esperava. Mas tá bom. Não vai comprometer. Eu vou ajustar os sais para a próxima. Para subir um pouquinho mais. Ficar em 5.4 por aí, né? Que era o que eu achava ideal. Ó, já apitou aqui. O iodo eu já joguei, eu joguei porque não dava pra filmar com as duas mãos, mas tudo bem, vou jogar mais um pouquinho aqui. Tá vendo? Está absolutamente convertido. E ó, tá feio, né? Hã? Tá feio. Vamos passar para o mesh out. Olha lá, já tá no mesh out, 76 graus. Esperar uns 10 minutinhos. A água de lavagem já está ali. O malte já moli, já está ali. Ali. Estou aqui testando no formato do celular. A camisa ficou toda bonita aqui, ó, da moagem, né? Faz parte. Bom, estamos aqui, ó. Indo para a fervura. Quase na hora da fervura. Olha a minha gama de lavagem. Minha gangue trabalhando. O moleque tá parecendo a. Como é que ela chama lá? Maria Bethânia, né? Olha, cabelo do Lazarento. Né? Tem um mês e pouco. Um mês e pouco não, tem um ano e pouco que ele não corta cabelo. Vamos lá. Daqui a pouco explode aqui a fervura. Bom, captou aqui. Agora vamos colocar. É só um pouquinho. Só um pouquinho, né, cara? Porque a cerveja não. Essa cerveja, esse estilo não demanda amargor. Ele é mais pro maltado que pro amargor. Então, olha aí. Tô apanhando aqui do celular. Tem foco, mas não tem mais ou menos foco, né? Tá bom. Rapaz, eu tô aqui pensando com meus botões. Olha, eu tenho mais ou menos. Vou ter, né? Mais ou menos uns 13 quilos de malte. Tô pensando isso aqui, fazer uma session, hein? Se eu não tiver muito cansado aqui no final da parada aqui, acho que eu vou jogar uma água quente nesse troço. Eu não tenho fundo falso. Vou dar um jeito de filtrar essa porra. Meter um chinucão que eu tenho ali. Uma American Ale. Não, hein? Acho que eu vou fazer uma session com essa parada aqui ainda, hein? Aí faz 3 no dia, hein? Tá fervendo ali, ó. Já tá chegando nos 20. Daqui a pouquinho a gente põe um pouquinho de sass.
Tá aí meu irmão aqui. Esse faz um churrasco, sanguessuga do caralho. Não aguenta ficar sozinho em casa. Vem aqui. Vamos ver, vamos fazer. E tô aqui 20 minutinhos. 20 gramas. Posso falar, né? Mas é um duplo aí, bom. Muito usado em tradicionais cervejas alemãs. Né? Ó, tá quase chegando no fim ali. Faltam 4 minutinhos. Aí o que, que eu vou fazer, ó? Eu vou resfriar, não muito, vou esfriar um pouco. Eu separei a bombona ali, lá higienizei, passei álcool 70 e tal. Aí eu vou colocar ela lá no fermentador, lá em cima, no refrigerador lá em cima, pra ir gelando enquanto eu faço a outra breja. Quando terminar, eu vou refrigerar a outra ali, esfriar a outra também rapidinho. Pega essa bombona dos 50 aqui, jogo as duas aí dentro. Vou dar uma oxigenada bruta no mosto, entendeu? E aí sim, eu vou separar 50-50 e aí eu jogo as leveduras. Beleza? Vamos fazer assim. Aí, ó. Pitou. Flame out. Faz um pouco do lucro. E vamos pra safra. Esfriar o mosto. Vou abrir a torneira lá. Separar um pouquinho da água quente pra lavar a panela. E vamos torar o pau. Vamos aí, ó. Tem um sininho. Tem um sininho na criança. Ali está a primeira amostra. Um pouquinho sujinho ainda. Não sei nem se dá para ver. Está no sol aqui. Vamos lá. Está acabando aqui já. A gente começar a lutar. Já está esquentando. O malte já está moído. Só jogar aqui dentro. Bom, terminamos a outra. Já coloquei água aqui, deu uma lavada rápida na panela, já coloquei água, tá quente, tá na temperatura. Agora eu vou colocar os maltes, porque já está na temperatura e eles já estão moídos. E ficou uma bosta de filmar. Minha mãe tá ouvindo uma sonzeira ali. Então vamos lá. Aqui na segundona, cara, essa aqui tá mais escura que a outra, viu, velho? O cara me fudeu aqui no malte, meu. Pedi as duas receitas iguais. Alguém colocou um pouquinho a mais de malte escuro aqui, ó. Vai foder minha parada. A minha mulher aí, ó. Ela já começou a cachaçaiada. Olha lá. O grauler do Tia Café. As carnes cruas ou queimadas do meu brother. Aí lá. Churrasqueiro de primeiro. Comendo uma carninha? Aí, ó. A cor até chegou. A cor ficou legal. Falei mal da loja aqui, mas é melhor não, né? Tá bacana. Olha lá. Falando com a boca cheia, né? Coisa feia. Foda-se. Olha o churrasco aqui. Olha aí, ó. Bonito, hein? Minha mulher falou que tá escura. Como é que é, linda? Tá escura. Vou falar que tá escura, mas que ela se anima. Ó. Uma xícara. Tá acabando, falta 2 minutinhos. Aí eu vou lavar. Tá esquentando a água ali e tocar o pau, cara. Eu tô moído já. Acho que não vou fazer a terceira breja hoje, não. Você tá aqui só tá no rush, né, velho? Só no rush. Já pintou aqui. Então vamos botar o nosso lúpulozinho de amargor, que eu não vou falar pra vocês qual que é, mas é aquele que é bem amargo. Tradicionalzão, né? Então. Ó, vamos botar um sazinho agora aqui. Faltando 20 minutos, né? Deixa eu terminar a nossa brejinha. Então aí, ó. Tá, bichão aí, ó. Ficou bonita, né? Essa é a segunda, ó. Tô transferindo aqui. Agora a outra, gambiarra. Vamos aqui, ó. Esquentando a água. Vamos ver o que vai dar esse aqui. Tô até com medo dessa encrenca, velho. Ó. 72 graus. Vamos pegar. Nós vamos pegar essa daqui e aquele malte ali.
jogar aqui. Vamos ver. Ó, coloquei aqui todos os dois restos de malte. Aqui deve ter uns 13 quilos. Aí aqui, ó. 72 graus na hora que eu joguei, agora eu não sei como é que tá. Mas eu tenho que cuidar aqui das fegas. Depois eu volto pra cá. Aqui a coisa hoje tá ferrenha, nega. A coisa aqui tá nervosa. Tá aqui, ó. 40 e poucos litros. Ô, caralho. 40 e poucos litros. Agora eu vou meter um oxigênio pra depois dividir e colocar as leveduras. Vou deixar aqui uns 4 minutos de oxigênio aqui, vamos ver. Vamos deixar. Tive que sair dali porque tá uma zoeira. Agora virou balada ali. Minha mulher, meu irmão, estão achando que aqui nós estamos sem, né? Tomaram minha sala de braçagem ali pra fazer festa, os lazarentos. Cara, eu fiz uma cagada de amador agora, assim. De amador não, de... É, vai beber, né? Enquanto tá abraçando. Eu não falei pra vocês que eu ia aproveitar aquele esmalte lá pra fazer outra breja? Mas como que eu vou fazer outra braçagem ali? Eu peguei, coloquei 30 litros, joguei os 13 quilos de malte ali. Falei, bom, vou pegar o que tiver de açúcar ali e fazer. Mas eu fiz mashout, burro. Então inativou as enzimas. O máximo que eu vou conseguir ali é tirar um açúcarzinho que sobrou na lavagem. Então eu falei, puta que cagada, né? Porque eu tava esquentando a água, pra foda-se. Jogar e vamos ver o que que dá, né? Tá 1010 ali, eu não vou fazer uma cerveja de 1010 ali. 1010 é FG, né? OG, né? Então eu vou ter que jogar fora. Não perdi nada, só perdi água, né? E é, nem tempo eu perdi porque eu tava fazendo outras coisas. Ai, serruela. Fim dos trabalhos. Coloquei as duas aqui agora. Elas estão mais ou menos, ó, 25 graus cada uma. Eu setei para 20. Essa fase lag aí, dá uma acelerada. Deve chegar, deve começar a atividade ainda hoje à noite. Agora é umas 5 horas da tarde. Antes da meia-noite eu volto aqui. Aí eu seto para 15 e amanhã cedo eu ponho para 12, 13. Beleza? Então é o que tem para hoje. Agora eu tenho que limpar aquela sujeira do caralho lá, que tem uma sujeira do caralho lá. Ai, lavar as traias todas e beber até ficar louco. Valeu, moçada. Sucesso pra nós. Bom, então vamos tirar a primeira aqui. Essa aqui é a YB 2008. A 2006 tá lá fora, porque eu fiz digamos, uma divisão, que a gente ia fazer um churrasquinho lá. Aí eu deixei a outra lá. Vamos ver se eu consigo dar um zoom aqui. Não dá, porque tá com a câmera de frente. Com paciência. Vamos fazer essa daqui primeiro. Aí nós vamos lá fora tirar o... Bonito, hein? Tirar as bolhas, a sujeira do copo. Aí, ó. Bonitinho, né? Vamos deixar aqui e vamos lá fora agora tirar outro. Depois a gente volta. Eu vou ter que dar mais um gás, porque a espuma, vai sumir, né? Então, deixa eu ir lá, peraí. Agora minha câmera uma que tá filmando. Só que aqui tá meio zoado, porque com esse fio desregulou tudo ali o gás. E aqui a espuma tá meio violenta. Eu não consegui regular isso aqui direitinho. Com muita pressão lá no barril, então foda-se. Vamos ver como é que vai ser. Aí eu fechei ele lá, né? Porque eu não sou bobo nem nada. Eu fechei. Uma hora qualquer a gente fala disso aqui, ó. Sujeirinha do copo, né? Pra passar vergonha. Quebrou o copo.
bonita, hein? É, também tá bonita. Não tá ruim, não. Mas pode dar um pause, meu amor. Vortendo. Ó, como é que já tá a espuma da 2008, ó. Isso aqui é 2006, tá pegando ali fora. Nossa, tá sujo, hein? Pera aí. Pronto. Ficou mais bonitinho. Isso aqui é 2006, isso aqui é 2008. Vou botar um pouquinho mais de espuma, né? Porque ficou feio, né? As impressões gerais, como vocês viram no desenho na filmagem aí, a retenção de espuma não ficou a melhor coisa na 2008, mas ó, cor bacana, a espuma também tá bonita, mas a retenção tá ruim. A 2006, ó, também cor bacana, copo sujo, pronto, copo limpo, bonito, ó, meio acolhado, a retenção de espuma um pouco melhor, né? Essa aqui o tempo fez muito bem, ela, aquela ligeira esterificação que aparecia, ela sumiu, interessante, mas ainda não tá perfeitinha, a fermentação dela não foi legal. Isso aqui ficou melhor, o aroma mais limpo, uma pegadinha um pouquinho mais floral. Essa aqui tá bem melhor, cara. Essa aqui tá bem melhor. A retenção de espuma continua bacana. Essa aqui ficou um pouco prejudicada, mas é aquilo. O pitch rate não tava, possivelmente não tava o ideal. E aí, fio, perdeu. Não tem chance. Se a fermentação do lager não for bem conduzida, a cerveja vai ser mal executada. Vai ficar mal executada. No final da história, você vai sofrer uma penalidade. É o que aconteceu. Tanto uma quanto a outra não ficaram nos níveis exigidos para o concurso da complexidade que é o mestre cervejeiro da Eisenman. De novo, parabéns aí pro Marcão, aqui de São José dos Campos, se eu não me engano ele é. Cara, eu tô ansiosíssimo para tomar a Viena dele agora, porque, cara, eu tomei ano passado a Session IPA do Botelho, que ganhou uma edição, uma cerveja fantástica, cara. Eu não sou muito fã de Session IPA, mas a dele achei fantástica. É, toda vez que eu acho ela, eu compro, eu acho top do caralho. Eu tô muito curioso com a cerveja do Marcão aí, porque é um estilo que eu gosto muito, né? Viena, muito difícil de achar, um estilo legal, uma lagerzinha diferente, assim, pra você tomar no dia a dia, bacana, saborosa, cheirosa. Isso aqui ficou legal, cara, mas certamente não tá na altura do nível do concurso, porque senão eu teria sido classificado, né? Mas tá legal, tem falha, tá vendo? A retenção de espuma não acontece. Talvez a OGFG, como eles falaram lá, não está dentro do que eles esperavam e tal. Mas eu não estou satisfeito realmente. A outra que eu fiz, por exemplo, com a receita do Fraga, eu executei melhor do que essa daqui, né? A gente não tem que ter pudor de dizer quando está ruim, não. Tem que... Sim, dá para tomar, não vou jogar fora nem nada. Mas assim, na boa, de verdade. Se eu tivesse comprado essa cerveja, eu ia falar, putz, cerveja bosta, hein? Né, se eu tivesse pago uma cerveja dessa aqui, eu vou lá, compro no supermercado ali ou num bar qualquer. Falo, cara, pô, tá uma esterificaçãozinha aqui, hein, cara. Tá estranha, ó, a espuma não vai, ó. Tá bonita, mas ordinária, né? Isso aqui tá mais legal. Isso aqui já é aquela cervejinha de entrada daquela cervejaria que tá começando, assim, os caras meio sofridos, né? Mas que tá tentando, mas não chegou no nível ainda. Mas tá bacana, cara, ó. Já tem um tempo, né? Que tá aí parado. Transparentinha, tá bonita, a cor ficou legal, a cor ficou dentro do estilo, tá legal, mas não tá no nível. Eu vou repetir com mais cuidado, né, sem pressa, porque esse negócio de fazer cerveja com pressa pra atender data de concurso é uma bosta. Por isso que eu não gosto de participar de concurso, porque eu nunca tô pronto, cara, pra fazer cerveja no tempo que precisa. Então, é um estilo que eu gosto, eu gostei dessa receita ficou legal, ó, a cor ficou bacana.
O perfil dessa aqui ficou legal. Essa aqui tá com defeito de fermentação, né? Mas o perfil dos maltes eu acho que ficou bacana. Então, se eu caprichar na fermentação, pode ser que essa cerveja seja uma boa cerveja que eu tenha aqui nas minhas receitas, daquelas que eu salvo ali no diretório do Beer Smith como receita top e que eu consiga repetir ela várias vezes. Bom, galera, obrigado aí por mais um vídeo, obrigado pela paciência, por esperar todo esse tempo aí, e parabéns de novo ao Marcão, parabéns a Aisma pelo projeto aí do Mestre Cervejeiro. É um projeto que incentiva muita gente. Pô, o pessoal desse ano aí, tudo gente nova, cara, que começou a fazer, gente começou a fazer cerveja durante a pandemia. Puta que pariu, legal pro cara, o cara tá lá, meu, que legal. Parabéns a toda essa galera aí, continue curtindo o canal aqui, tendo paciência, tá bom? Abraço, obrigado, senhores.